certeza. Não, tira a foto. E você vai atormentar a menina. Tá, não, você é louca. Menina tem álcool. E aí, galera, que tá começando o vídeo aqui hoje aí, ó. Tadinho, tá com cara de... Vem cá, branquinho. Tadinho, ficou com cara de assustado agora porque eu dei um gritão na orelha dele, né? Dá um beijo na minha boca, então. Não. Nenhum cachorro quer beijar minha boca, meu Deus. Mano, nenhum cachorro quis beijar minha boca, mano. Será que é o quê? Meu bafo? E outra que eu tô todo sujo de pelo também, bro. Tá fácil. Uau! Mano, e lembrando, a gente tá pra bater 2 milhões de inscritos, bro. 2 milhões, por favor. Se você ainda não é inscrito no canal, olha aí embaixo e se inscreve no canal pra gente bater 2 milhões, tá? Por favor, ó, meu coração tá pedindo pra você, eu quero chegar muito em 2 milhões. Então se você não for inscrito, se inscreve no canal, já deixa o like, vamos pro vídeo. Mano, essa câmera não gosta de focar em mim. Eu sou um merda, meu irmão. Sei porque cachorro que não quer beijar minha boca e a câmera que não quer focar em mim, acho que ninguém me ama nessa vida, né? Acho que ninguém me ama nessa vida, né? Será que um dia eu vou vencer na vida? Não! Mano, acabei de começar meu dia, hoje eu acordei cedo, porque o Matheus tá vindo pra cá, entendeu? Tipo, o Matheus é meu editor, ele mora no Rio de Janeiro, que é longe, meu Deus, muito longe. Aí ele veio pra São Paulo, ficou lá na Granja, mano, que é longe demais da minha casa também. É verdade. Ele tá vindo pra cá. Aí eu acordei cedo pra, né, ele tá chegando em casa, acordei cedo, tive que fazer isso. Primeiro que o Matheus falou pra mim assim, João, eu vou chegar na sua casa por volta de 1h30, 2 horas. Agora é 2h30 e nada de Matheus chegar na minha casa. Matheus! Ele que vai estar editando esse vídeo aqui, mano, para de ser idiota comigo, mano, tá fazendo... Tô te esperando aqui, bro. Fui dormir 6 horas da manhã. Era pra me estar o quê? Dormindo agora. Não tô dormindo agora. Onde você mora, mano? Tô perdidão que o Uber me deixou na praça aqui. Não sei como faz pra chegar aí, não. Me busca aqui. Como assim, viado? O Uber te deixou na praça? Tá louco? Como assim na praça? Eu vim pra minha casa, viado. Não é pra ir pra praça nenhuma, não. Mas ele me deixou na praça. Vou te mandar a localização, você vem aqui me buscar. E vem logo que eu tô com fome, desgraça. Na minha casa não tem pão velho, não, viado. Não tem pão duro aqui, não. Não vai comer nada aqui na minha casa. Meu, o Matheus mandou a localização pra mim. Ele tá na praça, que é aqui na minha rua, entendeu? Tipo, eu não sei o que ele tá fazendo nessa praça, porque eu mandei a localização da minha casa. O Uber meio que trollou ele e deixou ele lá na esquina da minha casa. Tipo, é meio longe, eu vou mostrar pra vocês. Pra vocês terem uma noção da distância da minha casa até a praça, mano, de como o Uber errou com ele. Não tá focando. Foca, câmera, bro! Mas é ali naquelas árvores ali que ele tá. Vamos lá buscar ele agora. Corre. Mano, essa câmera tá me deixando muito branco. Ela não quer focar em mim, ela não quer fazer nada, bro! Não! Olha o jeitão do meninão ali, ó. Olha ele. Caralho, aleluia, hein, viado. A câmera ele vê. Aleluia, hein. Fala, rapaziada, de boa? Pra mim te buscar o quê? Demais, ó. Eu vou te falar onde que o João mora. Sabe onde é o fim do mundo? Você pega o fim do mundo, é esquerda, direita, anda mais 10 km. Chegou na casa do João. Meu, ele tá metendo louco em cima de mim. Porque você falou pra mim que ia chegar 1h30 até o sol. O sol não quer nem focar em você. A câmera não quer nem focar em você. Câmera não foca em pessoas falsas. Ai, quase que deu câmera na minha mão, cara. Ai. Fica falando mentira, Deus castiga. O cara fala pra você, vou chegar 1h30 na sua casa. Ele vai mexer o quê? 3 horas. Aí ele vai ficar na praça sozinho, de propósito. De propósito, não vou vir mais ficar ninguém aqui, não. Aí também você fala que mora ali. Mas ali, ali depois do fim quanto do tempo de Uber de lá, daqui uma hora mais ou menos. Uma hora e 30. Uma hora e 30? Só Jesus Cristo na causa, meu Deus do céu. O João não mora, o João se esconde. Ah, para de mentir, bro. For haters, faz um dab for haters do editor. Todo mundo que entra no canal a partir de hoje vai ter que fazer aqui, ó. Então é isso, rapaziada. Matheus colou aí. Ele já tava pra colar aqui na minha casa há muito tempo. Ele colou aí hoje. A gente vai gravar uns vídeos, fazer uma zoeira aí. Tudo numa boa, bro. Vou fazer uma trollagemzinha com o João, né? Porque ele fica trollado na linha, coitado. Tem que ser trollado também. Não, não tem o que ser trollado nada, não. Se der mole, vai ser trollado. Nada de trollagem aqui, não. A gente chegando em casa. Eu quero comer. Chegou. A Maria, você não vai comer. Eu conheci minha irmãzinha com ela. E minha mãe, porque você faz a zoeira com a minha mãe. Eu não assumo esse B.O. O João que manda. Ele fala assim, zoa minha mãe, só zoa ela. Não fala nada. Ele fala assim, zoa ela e eu zoo. Agora o grande reencontro de editor e Maria. Cadê a Maria? Cadê a Maria? Faz um dab, Maria. Dab for haters, Maria. Nossa, que dab for haters ruim. Mas você não me ama mais, meu? Olha o que o cachorro aqui nas minhas pernas. O que, arranhou? Maria. Oi. Esse é o menino que te edita. Eu sei. Cai não, velho. Cai não. Eu não sei de nada. Hoje, eu percebi uma coisa, hoje o dia não tá propício pra mim, o cachorro me suja, o cachorro não quer beijar minha boca, Matheus se atrasa, vai parar lá numa praça, Maria me dá queimada, não, tá assim hoje o dia tá assim pra mim hoje. Caramba, vai chover, o João pagou o Mac. Você começa a gravar do nada, louco, eu tô todo feio aqui, ó, parecendo um marginal, eu vou e freio o carro do nada, alguém é, para. No meio da rua, tá no meio da rua normal, e para o carro no meio da rua, normal. Ó o Toretto aqui, ó, veloz e furioso, o carro vai e morre. Ó, ó. Eu não quero morrer. Vrum, vrum. Vrum, vrum. Coloca aquela música lá. Audi na rua, faz vrum, vrum. Não. Não. Droga!
Eu não posso nem pedir meme agora, ele tá aqui do meu lado, meu. Olha isso aqui, gente. Vou até desligar esse ar-condicionado aqui, porque eu parei o carro aqui em um lugar qualquer. Olha o que minha mãe acabou de me mandar, mano. Se liga, Matheus. Nossa, se liga, viado! Tá vendo? A câmera não quer focar em mim hoje. É, a beleza é... Ó. Tá em falta, que coisa ali, ó. Filho, você não vai acreditar o que eu vi no celular da Maria. Se liga. Eu peguei o celular, tava com Eu acabei celular, de ouvir esse áudio já, ó. Lá, formatar tudo certinho. Aí eu vi uma foto dela dando um selinho. Uma foto, tipo, era selinho, né? No menino lá da escola dela. Mano. Que noção, bro! A minha irmã! Ela tem 10 anos. Eu com 10 anos tava fazendo o quê? Brincando de Mac Steel. Mentira, nem de Mac Steel eu tava brincando. Porque minha mãe não tinha dinheiro pra comprar um pra mim. Mac Steel era caro, era, mano. Era caraço! Ah, hoje em dia tá barato, mas era muito caro, mano. Não tinha Mac Steel. Mano, a Maria tá namorada. Mano, até a Maria tem namorada. Namorado. E eu não tenho ninguém. Mano, eu tô aqui em choque agora. Tem um cunhado, velho. 10 anos é muito nova, não é, mano? Ou não? 10 anos suave. 10 anos tá na quarta série. Ah, tá na hora de jogar uns verdadeiros desafios já. Comenta aí, gente. Quando foi o primeiro beijo que você deu? Tipo, mesmo que foi selinho, porque eu tô muito em choque agora pela Maria, juro. Não sei o que falar pra ela. Pela Maria, você mentiu pra mim, sou mentirosa. Não precisa mentir pra mim. Tipo, eu não tô bravo com ela, entendeu? Eu não tô chocado com ela. Mas, mano, ela mentiu, bro. Pô, Maria. Pô, mano, só falar. Ah, já dei um selinho, já dei umas bitocas, tipo. Não, mano, é fora também, pensa. É, João, você é irmão dela, tô namorando. Nossa, meu Deus do céu. E aí, o que a gente faz? Fica com o carro parado aqui no meio da rua até ser roubado? Não, vamos pra casa. Não, vamos esperar ser roubado agora. Não, vamos. Olha eu buzinando aqui, o carro desligado. A buzina não pega o carro desligado? Não sei. Vambora daqui, porque os caras estão olhando feio pra gente ali. Daqui a pouco a gente vai apanhar aqui na rua. Ó, olha esse aqui, ó. Olha o Toretto. Tô a 10 por hora. 10 por hora porque os moleque é liso. Pá, quase que eu bati o carro. Vamos pra cá tirar essa história limpa. Eu não sei se minha mãe viu essa foto e foi comentar com a Maria ou só me ligou, entendeu? Não dá pra saber, tipo... Mas, mano, é aquilo. Mãe e filha tem amizade que não tem com filho. Certo. Ela pode ter sabido disso há mais tempo e te contar só agora. Não, mas o celular da Maria chegou hoje, entendeu? O celular da Maria tava arrumando, chegou hoje. Então faz sentido o que tá acontecendo até agora. Só que a questão é o seguinte, minha mãe viu a foto. Será que minha mãe viu a foto e me mandou mensagem agora? Ou será que minha mãe viu a foto, me mandou mensagem e já falou com a Maria, entendeu? Eu não sei o que falar, não sei se já chego falando disso, porque eu nem sei se a Maria sabe que a gente sabe dessa foto. Eu não sei o que você vai fazer, mas eu sei de uma coisa, eu não queria estar na sua pele. Mano, vamos lá, vamos aí, vamos comigo aqui. Ai, bro, Deb for haters, bro, Deb for haters antes de tudo, vai, eu e você. Fiz o Deb não, porque eu tô triste. Quando eu tô triste, eu não faço Deb, eu faço Deb. Pô, mas você tem um cunhado, mano. Deb é triste. Já pensou se ele for bom no Forte te carregar no Squad? Aí vai ficar legal, porque eu sou ruim no Fortnite. Então, se ele for bom no Fortnite... Mas ele tem só 10 anos. Mãe, vem cá. Que história é essa? Oi. Que história é essa da Maria tá beijando na boca, tirando foto? Então, você viu lá que eu te mandei lá? Só não mandei a foto, né? Meu Deus, mano. Você tá com a foto aí ou a foto tá no celular dela? A foto tá no celular dela. Mas ela já sabe que você viu ou não? Tipo, ela sabe? Não, ela nem sabe. Você viu a foto? Eu vi a foto, aí ela ficou meio aqui, né, me escondendo, mas eu vi. Mas ela sabe que você viu ou não? Isso que a gente tá querendo saber. Eu... Ela ficou meio desconfiada. Meu Deus do céu, bro. Então, e não sei vaca... não se você vai gostar, viu? Porque o menino tinha uma carinha de 16 anos. Você é louco, vai deixar a menina beijar. Tá, até parece. É? Deixa eu ver a foto. Não, você vai ficar nervoso, tenho certeza. Não, deixa eu ver a foto. E você vai atormentar a menina. Tá não, você é louca. O menino tem... A minha irmã tá beijando o menino de 16 anos, ela tem 10, pronto. É a sua irmã, é normal. É. Não é minha irmã mesmo? Ah! Normal, 10 anos. Cadê a Maria? Não, deixa eu ver. A foto tá com você ou tá no celular dela? O celular dela tá com ela? No celular dela. Com ela? É. Oxi. Ô, Maria! Cadê a Maria? Tá lá no quarto, lá. Maria! Se escondendo. Maria! Oi. Vem cá. Fala. Que história é essa? De você tá beijando um menino na boca de 16 anos? Cadê a foto? Você tem mesmo? É sério? O menino tem quantos anos? 16. 16? Ah, é. Vocês estão metendo a louca, né? É zoeira, né? Mostra a foto. É mentira. Eu vi a foto. Pode mostrar. Vou te mostrar, você vai ficar bravo. Você tá fazendo o quê? Você tá beijando o menino? Dizer... Foi sem é mentira. Querer. Você tá... querer. É mentira, né, mano? É mentira, né? Pegamos ele! É mentira. Sabia, viado. Mentira, mano, ele tem 20. Você sabia, não? Não. É, não. É só não. Ah, mano. Aê!
Por quê? Na hora que eu vi a carinha da Maria, aí eu falei, olha, mano, que safadeza. Nada, tá, nem tem 10 anos. Nossa, não, na hora que falou 16 anos, eu já fiquei meio desconfiado. Falei, não, não é possível. Porque eu tava meio que acreditando, porque eu falei, ah, mano, às vezes tem 10 anos, tá na quarta série, já indo pra quinta, tal, tem um menininho lá, deu um selinho, tirou uma fotinho, minha mãe acabou vendo. Eu tava achando que era isso, eu tava suave, eu só queria zoar com ela. Aí na hora falou, moleque tem 16 anos, eu falei, pronto. Pegou ele? Pronto. Mas é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo, mano. Eu tô muito triste. E deixa o like que ele merece, vai. A trollagem foi boa. E eu posso te falar uma coisa? Você ia ser o trollado nesse vídeo. Eu ia te trollar atacando vários ovos na sua cabeça, tá ligado? Bem feito, da vida que tu. Eu juro. Porque eu comecei o vídeo sem falar nada pra ele. Só comecei. É um vlog normal. Aí eu ia atacar vários ovos na cabeça dele pra arrastar com ele. E ele foi. E eu ia ficar sabe puto. Por quê? Porque depois eu ia ter que editar você me zoando. É mesmo, bro. Vou te trollar ele na próxima podcast. Deve for haters, bro! Segue no Instagram. Segue o Matheus do Instagram também. Porque também. Às vezes ele posta uns making-off do vídeo lá que ele tá editando. Então é legal você seguir ele também. É nóis, tamo junto. Valeu.